O Brasil criou mais vagas de emprego e agosto foi o quinto mês consecutivo de resultado positivo. A informação de Natasha Mazzaro. Em agosto, o Brasil criou 121 mil empregos com carteira assinada. Esse foi o melhor saldo para o mês em 6 anos. De acordo com o CAGED, o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados do Ministério da Economia. Com o resultado, o país continua o movimento de criação de vagas observado desde abril. A economista da 4E, Júlia Coelho, afirma, porém, que ainda é cedo para apontar uma melhora no mercado de trabalho. Quando a gente olha a média de criação de empregos de 2019, ela também já está melhor do que 2018 e os anos anteriores. Então, de fato, a gente tem uma trajetória de melhoria do mercado de trabalho formal. No entanto, a gente ainda está dependendo de como vai ser o andamento da economia nos próximos meses para fincar com certeza que a gente vai ter uma recuperação no mercado de trabalho formal em 2019 e em 2020. Os setores que mais contrataram no mês de agosto foram agropecuária e serviços industriais de utilidade pública. No acumulado do ano, quase 600 mil vagas formais de emprego foram criadas. Um número positivo, veio acima do que se previa em termos de geração de emprego com carteira assinada, foi o quinto mês consecutivo. Todas as estatísticas são muito favoráveis, o melhor dado para o mês de agosto desde 2013, portanto, antes da economia entrar numa fase recessiva, mas nós estamos falando em ritmo de recuperação. Quando você pega o balanço aí acumulado do ano, dá pouco mais de 500 mil vagas, é pouco. No contexto geral que a gente tem de desemprego, nessa semana ainda não vamos ter a PNAD, que aí mostra o que está acontecendo de fato no mercado de trabalho, pegando também as vagas informais. E esses dados do CAGED criam uma expectativa um pouco melhor quanto a uma participação mais forte que a geração de emprego com carteira assinada possa ter nesse contexto de recuperação de mercado de trabalho. Porque, por enquanto, a recuperação mesmo que houve desde a recessão, desde que o mercado de trabalho entrou em crise, veio da informalidade. Então, a gente tem uma precariedade muito maior do mercado de trabalho. São trabalhadores sem carteira assinada, aqueles por conta própria, que se confunde muitas vezes com o empreendedorismo, e na verdade as pessoas estão fazendo o que podem, viram MEI, viram PJ, tentam buscar alguma atividade enquanto não conseguem o espaço no mercado de trabalho. Tem a subutilização, tem também a geração até de trabalho intermitente, que segue as novas normas colocadas pela reforma trabalhista. Agora, esses dados do CAGED mostram que há uma tendência de recuperação do mercado de trabalho. É preciso ter paciência, porque toda a economia está num ritmo fraco, mas sem dúvida alguma é uma indicação bastante positiva.